Olá a todos! Recentemente nós publicamos um artigo cujo título é Condições de Trabalho de Assistentes Sociais da Área da Saúde e Repercussões Psicossociais. Nesse trabalho nós fizemos duas técnicas analíticas, uma técnica da psicometria e uma técnica da estatística como um todo. Existem diferentes maneiras de verificar a fidedignidade de um determinado instrumento, uma escala psicológica. E nesse artigo nós investigamos isso a partir da exploração da consistência interna, a partir de um coeficiente tradicionalmente utilizado, que é o coeficiente alfa de Kronbach. Daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês, utilizando alguns softwares, como é possível fazer isso. Nós também verificamos a associação entre duas variáveis. É muito importante notar que a associação entre duas variáveis pode, pelo menos, nos dar dois indicadores. Um indicador em relação à força dessa associação e um indicador relacionado à direção, que eventualmente também é chamado de natureza dessa associação. Nós fizemos isso. Nós publicamos o artigo e esse vídeo serve para mostrar para vocês como utilizar softwares para chegar aos mesmos resultados. Eu vou sair da tela de vocês e vocês vão poder visualizar no meu computador como eu fiz isso. Um grande Bom, abraço. como eu comentei, vocês estão agora vendo a minha tela e logo aqui nesse início vocês estão vendo o nosso artigo. Como eu comentei, o nome desse artigo é Condições de Trabalho de Assistentes Sociais da Área da Saúde e Repercussões Psicossociais. Eu vou somente na parte que importa, no entanto, esse artigo ele é open access. Em outras palavras, vocês vão poder acessá-lo a hora que vocês quiserem sem pagar absolutamente nada por isso. E o artigo está em português, né? Então isso facilita um pouco a compreensão por pessoas que moram aqui no Brasil ou que falam o nosso idioma. Eu vou lá naquela parte que importa, depois eu vou abrir brevemente alguns slides e mostrar no SPSS as técnicas que eu fiz aqui. Uma coisa importante, né? Eu vou mostrar no SPSS, no entanto, você que também é usuário de outro pacote estatístico, fique à vontade, porque o pacote estatístico é apenas um meio e não a finalidade, né? Você pode utilizar o pacote que você tem à vontade para realizar essas análises. Então vamos lá. A primeira parte que eu vou mostrar para vocês é esse resultado. O alfa de Kronbach mostrou que tanto a subescala fetos, alfa igual a 0,93, quanto a de competência, por aí vai. Essa parte aqui em destaque, eu vou lá fazendo o SPSS já já. Esse primeiro alfa, coloca aqui na sua memória de trabalho, 0,93. A segunda parte que eu vou mostrar para vocês é justamente esse gráfico. Nós vamos fazer esse primeiro gráfico aqui à esquerda. Na verdade, os dois são muito parecidos, mas nós vamos fazer esse daqui à esquerda. Eu vou apresentar esses resultados aqui para vocês, que também estão em amarelo. O rho de Spearman, de menos 0,05, e aqui a significância, que foi menos p menor do que 0,001. Beleza. Só para uma breve abordagem teórica, vocês estão reparando que agora eu tenho um slide aqui aberto na tela, não é? Vou até maximizar um pouco para que vocês consigam ver com mais detalhe. Bom, esse slide eu peguei de uma outra aula que também está aqui no YouTube, chamado Estimadores de Fidedignidade. Então, simplesmente eu vou falar muito rapidamente sobre esse conteúdo e vocês poderão acessar aquele outro slide, né, aquela outra aula, que tem esse conteúdo de uma maneira mais profunda. Então, fidedignidade refere-se a pelo menos dois grandes blocos, ou seja, se nós fôssemos pegar o conceito de fidedignidade em psicometria e quebrar, nós quebraríamos em instabilidade e consistência. Dentro desses dois grandes blocos, também é possível entender algumas técnicas que são frequentemente associadas a esses blocos. Por exemplo, estabilidade, teste-reteste. E a ideia por detrás de teste-reteste, na estabilidade, é verificar o quanto o score é estável ao longo do tempo. Da mesma forma, estabilidade, formas paralelas, que é obtido por duas formas comparáveis. A ideia de consistência também tem algumas técnicas associadas, entre elas a consistência entre os itens, e se espera que esses itens estejam todos medindo a mesma dimensão, uma coisa importante em relação à psicometria do tipo teoria clássica de testes, uma coisa é validade, outra coisa é fidedignidade. Hoje mudou um pouco isso, mas em relação à TCT, uma coisa é fidedignidade, outra coisa é validade. Então, entre os itens, no entanto, espera-se que quando se rode estimadores de consistência entre os itens, que aqueles itens acessem uma única dimensão, a mesma dimensão. É também possível verificar a fidedignidade do tipo consistência entre os avaliadores, por exemplo, diferentes avaliadores veem o mesmo fenômeno, ou duas metades, né? Uma técnica também bastante clássica e reflete a correlação entre duas metades do mesmo teste. Novamente, eu vou avançar esse slide, vocês já viram esse slide em uma outra aula. Aqui nós temos uma síntese do alfa de Kronbach, que de longe é o estimador de fidedignidade mais utilizado, tem pontos positivos, alguns, e pontos negativos, vários. No entanto, ele é o de predileção ainda,
em relação à psicometria aplicada a outras áreas, né? Então nós temos aqui, vou até colocar o mouse na tela, um mesmo instrumento, chamei aqui de instrumento A. Temos um mesmo construto, não é? O construto estou chamando aqui de X, e esse instrumento tem três ou mais itens. Na verdade, existe alguma controvérsia em relação à controvérsia, não é? Em relação à quantidade de itens. Isso é uma heurística muito eficiente, três ou mais itens, e vocês estão reparando que é uma única vez no tempo, né? Nós temos uma única amostra. Aqui nós utilizamos alguns benchmarks, alguns padrões. O mínimo para que a gente possa aceitar é 0,6 e a gente considera como excelente 0,9 ou superior. Aceitável é 0,7. Eventualmente, alguns autores têm métricas diferentes em relação aos pontos de corte. E uma curiosidade, né? Se o alfa de croma que for 0,99999, talvez seus itens sejam redundantes. E eventualmente, por seus itens ser redundantes, né? Alguém pode falar que isso depõe até mesmo contra um tipo de conceito clássico em psicometria chamado validade de conteúdo. Bom, só uma curiosidade, entre os pontos negativos do alfa de Cronbach, as pessoas argumentam que ele é muito sensível à quantidade de itens. Isso tem um certo sentido, né? Se nós repararmos como se chega ao alfa de Cronbach, ou seja, se nós olharmos a fórmula pela qual nós utilizamos para computar o alfa de Cronbach, vocês vão reparar que, de fato, a quantidade de itens de um instrumento ela é determinante para que a gente consiga ter essa equação computada. A curiosidade, né, isso aqui é uma variância do item, isso aqui é uma variância total. Então, na verdade, o alfa de Cronbach ele é calcado numa razão. É calcado na razão da variância entre o item e da variância pela variância total. Beleza. Seguindo, não é? Como eu também vou falar de associação barra correlação, só uma questão teórica em relação a esses dois termos. Associação é um nome mais geral que a gente utiliza, no entanto, tecnicamente as pessoas costumam empregar associação para variáveis que são categóricas. Variáveis categóricas também recebem o nome de variáveis do tipo count data ou variáveis qualitativas, que se subdividem em variáveis nominais e ordinais. Então, quando se fala assim associação, normalmente por detrás tem a associação de variáveis categóricas. No entanto, quando fala-se de correlação, costuma-se utilizar isso para variáveis contínuas, ou seja, variáveis propriamente numéricas. Isso é simplesmente uma revisão de aspectos teóricos, eu acho isso importante. No entanto, tem dois pontos que são fundamentais em relação à associação barra correlação agora, não é? Primeiro, uma medida relacionada ao tamanho do efeito. Então, psicólogos já estão entendendo o que eu vou falar, não é? Quando falar sobre associação barra correlação, eu estou me referindo de uma das medidas possíveis em relação ao tamanho do efeito. A associação pressupõe estacionalidade da medida e nós entendemos pelo menos três coisas. A associação ela é tributária de uma forma, não é? Essas variáveis, nós vamos verificar que a associação que nós vamos lidar, a gente vai supor que as variáveis são pelo menos lineares ou as variáveis têm uma forma monotônica. E a associação nós vamos ter no coeficiente de associação uma força e vamos poder verificar uma direção. Uma coisa interessante, né? Técnicas gráficas são muito informativas para que a gente possa verificar outliers, que são aqueles pontos anômalos, aqueles pontos que são eventualmente fora da curva. É importante que a gente tenha algumas métricas. Existem diferentes maneiras de entender quais são os pontos de corte para correlação. Por eu ter uma formação em psicologia, frequentemente utilizo uma das mais clássicas, que foi desenvolvida por algumas pessoas, principalmente o Jacob Cohen, que também popularizou a ideia de associação barra correlação e tamanho do efeito. Vamos considerar uma associação existente, porém pequena, quando R for 0,1, 0,10, não é? Uma associação média quando for 0,3 e uma associação já maior, uma associação forte, quando for 0,5 ou superior. É claro que esses valores aqui são muito utilizados em psicologia, mas outras áreas utilizam outros valores. Eventualmente isso faz um certo sentido, né? Porque de fato o ponto é muito pequenininho e por aí vai, né? Coisa importante, como eu falei que é uma medida relacionada ao tamanho do efeito, vocês vão reparar que é possível você fazer uma conversão entre uma medida de associação e algumas outras medidas mais tradicionais, como por exemplo o D de Cohen. Seguindo aqui, não é, esse aspecto teórico, aqui nós temos nesses gráficos chamados scatter plot ou gráfico de dispersão, os quatro grandes formatos que a gente consegue investigar na utilização desse gráfico. Uma associação positiva, repara que a associação nunca vai ser relacionada à causalidade nesse aspecto mais simples, né? Mas o x e o y eles aumentam juntos. Então, por exemplo, o aumento de temperatura aqui, o aumento de sorvete.
Vamos só deixar claro que associação não é a mesma coisa que causalidade, esses exemplos são simplesmente para facilitar o entendimento. Aqui uma associação negativa, por exemplo, o aumento de temperatura e eventualmente a venda de cobertores. Aqui a gente não tem nenhuma associação, por exemplo, filmes que passam no cinema e a quantidade de quilômetros que eventualmente ocorram numa semana. Não tem nenhuma correlação. É que nós temos, a partir desse gráfico, também a possibilidade de verificar uma relação não linear. Um exemplo clássico da psicologia é justamente uma curva chamada de Erks-Dodson, não é? O aumento da ansiedade gera um aumento da performance até um determinado nível. Depois, se você aumentar ainda mais a ansiedade, você vai reparar que a performance começa a diminuir. É importante que vocês entendam que esses exemplos que eu estou dando são simplesmente ilustrativos para que vocês percebam esses gráficos, mas a associação e causalidade, eles, apesar de serem eventualmente primos, não é? Uma associação não quer dizer uma causalidade. Beleza. Aqui nós temos uma coisa importante que eventualmente as pessoas perguntam, e vocês repararam que nesse artigo eu fiz a associação com relação de Spearman. Isso tem um certo motivo, não é? Uma coisa é você ter uma associação ou uma relação entre duas variáveis que ela é linear, uma coisa é você ter uma associação, uma relação entre duas variáveis que ela é monotônica. Uma coisa muito importante, não é? Linear é justamente isso daqui que nós estamos vendo na parte superior à direita, não é? Aumenta-se x, diminui-se y ou vice-versa. É muito importante reparar que não necessariamente você vai ter uma relação linear. Você pode ter uma relação que, por exemplo, quando eu aumento aqui x, eu estou aumentando aqui y. A gente está reparando que esse padrão, essa tendência ocorre. Tendência não é a melhor palavra, mas dá para entender. Isso daqui ocorre. No entanto, repara que você tem um formato que não é linear. É um formato que a gente vai chamar de uma relação monotônica. Certamente, as valências aumentadas de x também têm valências aumentadas de y. No entanto, esse padrão é aqui mais monotônico. Uma coisa importante, né? Quando nós tivermos um padrão monotônico, nós vamos quase sempre preferir Spearman. Quando nós tivermos um padrão linear, nós quase sempre vamos preferir Pearson. Uma coisa muito importante, não depende de normalidade, é um equívoco que as pessoas começam, costumam colocar. Uma coisa importante, frequentemente essas duas medidas são extremamente próximas, tá bom? Então, se você tiver inclusive uma amostra um pouquinho maior, você vai reparar que essas duas medidas são extremamente próximas. Vou abrir aqui o SPSS. Bom, vou colocar na tela de vocês o SPSS, então vai ficar fácil de vocês entenderem. Novamente, comento que o SPSS ou qualquer programa estatístico que você utilize, eu utilizo bastante o R, não é? O SPSS ou qualquer outro programa é simplesmente uma atividade meio. O que importa é você ter uma pergunta de pesquisa bem formulada, né? Um problema que você de fato queira resolver, e você vai utilizar o SPSS ou qualquer que seja o programa para você conseguir responder adequadamente à sua pergunta. Vou parear isso aqui com o artigo, então o artigo está aqui. A primeira coisa que eu mostrei para vocês está aqui em amarelo, não é? Deixa eu ver se eu já não perdi. O alfa de Cronbach mostrou que tanto a escala de subafeto é 0,93. Vamos lá. Lá no SPSS eu vou em analisar. Lá dentro dessa série de opções que eu analisar permite, eu vou em escala e depois reliability analysis, ou seja, análise de confiabilidade, não é? Vocês vão reparar que aqui eu tenho todos os itens da minha escala, eu tenho algumas escalas, e eu vou colocar os itens simplesmente que fazem parte dessa primeira escala que está sendo medida. São 10. Aí tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu posso clicar aqui em Statistics para ver algumas coisas a mais, no entanto, uma vez que eu somente apresentei o alfa de Cronbach ali, eu vou simplesmente deixar isso daqui marcado, vou dar OK e vai aparecer aqui esse resultado. Bem rápido, né? 0,928 ou 0,93. Beleza. Nós estamos vendo aqui que a nossa escala é 0,3. Isso significa que os resultados eles são consistentes. Essa escala ela é uma escala precisa. Em outras palavras, essa escala, se fosse feita algumas vezes, não é? Pelo padrão de correlação que os itens têm entre eles, a gente acredita que ele é consistente, os resultados são precisos, portanto, essa escala, ou os dados, é melhor falar, os dados são fidedignos. Lembrando, 0,6 seria o mínimo do mínimo nesse tipo de abordagem, 0,9999, talvez os itens fossem redundantes. Vou voltar aqui, e lá na parte, já quase que ao fim, não é, do trabalho, a gente tem aqui um scatter plot, um gráfico de dispersão. O SPSS é um programa bacana para fazer gráficos. Eu vou clicar aqui nessa estrelinha e volta aqui para mim para essa tela. E para fazer gráficos, eu tenho algumas opções, entre elas a opção de gráficos. Dentro da opção de gráficos, eu vou clicar para criar um próprio gráfico e vou lá embaixo. Como o SPSS está em inglês, aqui tem scatter plot,
provavelmente um de vocês vai estar gráfico de dispersão. Vou colocar aqui, vocês vão reparar que no scatterplot vai abrir essa janelinha, eu posso simplesmente fechá-la. Aqui eu tenho uma variável de x contra y. Eu vou lá colocar minha variável x, que eu já não lembro, deixa eu ver, ajuste OP contra a escala de afetos. Então, ajuste OP, se não me engano, é essa aqui em relação ao trabalho total. E a escala de afetos eu tenho uma variável que é justamente afetos total. Isso que vai aparecer no SPSS de vocês é simplesmente fake, então a imagem que vai aparecer aqui não leva em consideração, o que vai contar mesmo é quando vocês clicarem OK e virem a imagem que vai aparecer. Essa imagem é exatamente essa mesma imagem que vocês estão vendo aqui no artigo, com a diferença que eu fiz uma linha de tendência. Eu vou clicar aqui duas vezes e vou pedir uma linha de ajuste. Beleza, tá bom? Tirar daqui, isso aqui não importa agora. Beleza, esse gráfico aqui é o mesmo que nós estamos vendo lá no artigo. Concordo com vocês que não é o gráfico mais bonito do mundo, no entanto, nesse momento dessa pesquisa, o SPSS foi utilizado e é por isso que eu também estou contando com ele para fazer essa análise aqui com vocês. E eu coloco aqui, vou voltar aqui para o artigo, não é? Eu coloco aqui um resultado, um coeficiente de correlação. Existem diferentes maneiras de chamar o coeficiente de correlação, né? Mas tradicionalmente, quando nós utilizamos o rho de Spearman, a gente simplesmente coloca rho. Lá em analisar, eu vou em correlação bivariado, vou colocar essas duas variáveis, não é? Não importa a ordem, então, o coeficiente ele é simétrico, não importa a ordem. Então, vou colocar aqui afetos total. E vou, opa, quase que eu botei errado, né? Vou colocar, eu acho que é essa, relação ao trabalho total. Vou desmarcar essa caixinha, vou marcar essa caixinha aqui. Spearman. E repara, isso aqui, ó, uma correlação. Então vamos lembrar, não é? Um coeficiente de correlação, ele vai falar sobre uma força e uma direção. Reparem só, menos 0,5, né? Então uma correlação que a gente chamaria de forte, no entanto uma correlação que nós chamaríamos de negativa, ou inversamente proporcional. O que que é isso, não é? É justamente o que está sendo ilustrado nesse gráfico. Um aumento de x, uma diminuição de y ou vice-versa. Uma coisa muito importante, né? Pesquisas correlacionais ou pesquisas que utilizam de técnicas correlacionais não podem falar de causalidade. Não é porque, por exemplo, essa variável aumenta que essa aqui diminui ou vice-versa. Não é porque essa aqui diminui que essa aqui aumenta. É muito importante que a gente entenda que uma coisa é correlação e uma coisa diferente, apesar de eventualmente próxima, é causalidade. Espero que esse tutorial tenha sido informativo para você. Espero que você acesse o artigo e você consiga também entender a pesquisa que foi feita e, eventualmente, você consiga utilizar esse vídeo aqui para reproduzir nas suas análises, no seu banco de dados, as suas perguntas ou quaisquer que sejam as suas necessidades analíticas. Esses vídeos todos são um oferecimento da Anova, do Ibneuro e do Ibenec. E nos vemos no próximo vídeo.